Falemos agora dos quatro seres viventes de Apocalipse capítulo 4, o versículo 6 a 7. Existe também uma descrição lá em Ezequiel capítulo 1, versículo 5. Os quatro seres viventes são criaturas celestiais indescritíveis, mencionados por João no Novo Testamento e antes por Ezequiel no Antigo Testamento. No livro do Apocalipse, João escreve que viu os quatro seres viventes quando teve a visão do trono de Deus. De acordo com o texto bíblico, esses seres misteriosos estavam no meio e ao redor do trono. Característica dos quatro seres viventes. Sem dúvida chama a atenção, no registro bíblico sobre os quatro seres viventes, a descrição das características que eles possuem. O apóstolo João diz que os quatro seres viventes são cobertos de olhos por diante e por detrás, Apocalipse 4, 6. Mas esses seres não possuem a mesma aparência. O escritor bíblico diz que o primeiro ser vivente se assemelha a um leão. O segundo ser vivente é semelhante ao novilho. O terceiro ser vivente tem o rosto como de homem. Já o quarto ser vivente é semelhante à águia quando está voando, segundo Apocalipse 4, 7. Por fim, João diz que cada um dos quatro seres viventes possui seis asas. Aqui é importante ter em mente que a linguagem simbólica é predominante no livro de Apocalipse. Isso quer dizer que a descrição das características dos quatro seres viventes precisa ser interpretada com base nessas particularidades. Perceba que João não afirma que os seres viventes são respectivamente leão, novilho, homem e águia, mas que eles se assemelham a estes. Falando um pouco sobre a identidade desses seres viventes. Não há unanimidade entre os estudiosos cristãos sobre a identidade dos quatro seres viventes. Por exemplo, alguns pensam que os quatro seres viventes são uma classe especial de anjos. Outros sugerem que eles são uma representação da criação, se bem que nesse sentido faltam os peixes. E ainda outros defendem que os quatro seres viventes têm a ver com os quatro evangelhos e os quatro aspectos da vida de Cristo. Eu prefiro entender de forma simples e intuitiva que eles representam os quatro evangelhos e os quatro aspectos de Cristo, onde o leão representa Cristo como o rei e o evangelho de Mateus, que foi feito para os judeus e apresenta Jesus como descendente de Davi, herdeiro do trono de Davi. Olhando para o semelhante a novilho, vemos que representa Cristo como o sacrifício, já que este animal era usado em sacrifício e holocausto, e o Evangelho de Marcos, que foi escrito para os gentios, e apresenta os feitos de Jesus em favor dos homens, como um servo de Deus e alguém que seria o sacrifício pelos homens. O terceiro, semelhante a rosto de homem, representa Cristo como sendo plenamente humano, cumprindo as exigências da lei, que descrevia que deveria ser um parente para poder resgatar alguém da escravidão e da condenação. E por último, o quarto lugar, semelhante a uma águia, que representa Cristo como sendo Deus vindo do céu, porque a águia é uma ave muito grande, voa acima das nuvens e governa os céus. E o Evangelho de João, que apresenta Jesus como Deus, aquele que veio do céu. A divindade de Cristo é muito enfatizada no Evangelho de João. Bem, é dessa forma que eu vejo os quatro seres viventes, respeitando as demais interpretações, mas prefiro essa de forma simples e intuitiva. Deus abençoe a todos. Inscreva, deixe o seu like, compartilhe para abençoar outras pessoas. Nos siga no Instagram e visite nossas páginas na internet, que estão na descrição.